You were just standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name, but I could feel it with every heartbeat. Every time that our eyes would meet, didn't know back then. And even in my wildest dreams, I didn't think that we could be together. Am I living in a fantasy, or is this for real? Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. For someone like me. For someone like me. For someone like me. For someone like me. What you see in me, I'm not good for you. Can't you see that I will drag you down? Here at the bottom, I hope that you finally see I'm not good enough. Bom dia! Bom dia, filho. Bom dia. Olha quem já tá aqui na sala fazendo bagunça. Quem acordou cedo, mamãe? Tem tudo cedo. Hein? Gente, ele acordou, não era nem 7 horas. Aí mamou, dormiu de novo. Agora acordou, né? Tá aqui com o irmão. E Karina ainda dorme. Gente, você tá aí? Bagunceiro. É, você é bagunceiro. O que, que você quer pegar a câmera? Tira a pepeta pra falar bom dia pras meninas. Fala bom dia, pessoal. Quer pegar a câmera? Pode ver mais nada, quietinho, né? Bom dia. Bora começar o dia? Vamos? Vamos começar o dia? Vamos? É, né? Vamos, filho, começar o dia? Vamos. O guardião do Arthur hoje. Bom dia, oficial, mulheres maravilhosas, homens incríveis, quem estiver aí do outro lado, seja muito bem-vindo ao nosso canal e vamos começar mais aí um vlog, que é meio que uma continuação, né, do dia do sofá. Ontem eu não gravei, hoje é quinta-feira, ontem eu tirei o dia pra descansar um pouquinho, resolver algumas coisas na rua e hoje vamos retomar este vlog. Já dei uma boa ajeitada aqui no quarto, né, já coloquei uma coxa aqui na cama, já ajeitei o bercinho do Arthur, já vou mostrar pra vocês como que ficou o protetor dele depois da lavagem, tá? Se vocês não sabem o que eu tô falando, tem os vídeos anteriores aí. E hoje eu vou dar uma ajeitadinha ali no quarto das crianças, né? Eles trocaram lençóis ontem, só vou dar só uma limpadinha por cima. Aqui no quarto tá arrumadinho, depois eu só vou passar um mop molhadinho. Mas hoje eu vou focar um pouco mais na sala, porque eu quero voltar tapete, almofada, tudo. Chega de obra dentro dessa casa, né, gente? Porque teve a mexidinha lá do banheiro, se você não viu o tour, já tem aqui no canal. Aí depois eu mudei as prateleiras da cozinha também, eu mudei um monte de coisa lá na cozinha. Aí depois eu mexi ali no cantinho do home office da penteadeira. Aí depois eu engatei o quarto das crianças e assim, ainda tem algumas modificações lá, chegaram os quadros, né, que eu já mostrei pra vocês em vídeo, eu preciso instalar eles lá. Mas hoje eu quero dar uma ajeitada na decoração da sala, porque, gente, tá muito pelada a minha sala, muito pelada. Eu tô sentindo muita falta de um tapete e tá friozinho, ó, tá um frio lá fora. Então eu quero pôr tapete, quero pôr almofada, quero dar uma ajeitada. Sabe aquelas dicas que eu sempre dou pra vocês aqui, que pra mudar a decoração não precisa comprar coisas mirabolosas? Não, é só você trocar um tapete e uma capa de almofada, já faz toda a diferença. Também vou dar uma mexidinha nos quadros, mas tudo coisinhas que eu já tenho aqui em casa. E bora pra mais esse dia, porque eu quero ainda editar esse vídeo hoje pra colocar amanhã no canal pra vocês. Então, deixa eu correr. Written down the words to say. It is time. I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside. Baby, got it all figured out. Wanna do this right. There's no doubt in my mind. Baby, you're
Doesn't show, but my nerves are inside out. It's because you're not worth less than perfection. Ooh, thought it was in my hands. Now I'm all confused, turning gold into sand. Don't know what you do to me. All I know is you can take my breath away. Yeah, it's when you touch my hand, it all goes away. The things I would say, now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Ooh, ooh, ooh. And all the things that you do. Ooh, ooh. Sounds like a fool, cause when you touch my hair, the words go away. What I am trying to do is let you know it. When you touch my hair, it all just goes away. The things I plan to say. Oh baby, what I'm trying to do is let you know that when you touch my hand, it all goes away. The things I plan, the things I would say. Now I keep rambling on, I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Bom, pessoal, tapinha no quarto aqui das crianças já está ok, né? Passei só um aspiradorzinho, varri embaixo do guarda-roupa e da cama, né? Porque o aspirador não entra. E aí passei o aspirador no resto. Tirei um pozinho, né? Porque esses dias eu fiz faxina, então ainda tava assim, né? Mais ou menos conservado. Aí os lençóis eles trocaram ontem. Aí tá tudo limpinho, ó. Ainda bem que aquele mopzinho spray também entra embaixo do guarda-roupa novo, gente, porque aí tem facilitado bastante a limpeza. Aqui no quarto também limpei, vocês viram que eu troquei o tapete, né? Kai tá aqui estudando, ó. Então, nem quer falar, né? Ah, esqueci de mostrar pra vocês, gente, o protetor do Arthur, ó. Coloquei no lugar, tá todo intacto, ó. Mesmo tendo lavado, ó, não desbotou nada, tá tudo ok, ó. Tô vendo? Então, gente, ó, você sabe que eu amo o trabalho da Cris, né? A Cris é uma amiga muito, muito querida aqui nossa, da nossa casa, de muitos anos. E ela tem um ateliê incrível, um trabalho incrível, assim, que não é porque ela é nossa amiga, não. Porque se o trabalho não fosse bom, jamais eu recomendaria pra vocês, gente. Mas olha, lá vem na máquina, no delicado, não desbotou, nada saiu do lugar, tá vendo? Tá tudo certinho. Eu só não lavei essa, porque na verdade ela solta aqui, tá vendo? Ó, o Arthur tava mexendo. E ela é tipo flaneladinha, ela é colada aqui, né? Não sei como que a Cris faz. E aí eu fiquei com medo de soltar, então eu só não lavei essa, eu vou lavar depois na mão. Aí aqui também, ó, troquei o tapete. Esse tapete, gente, é do ateliê Ela Garimpou. Eu vou deixar o Instagram pra vocês. É, faz tempo que eu mostrei pra vocês umas coisas que eles mandaram, né? E agora eu tô usando esse aqui no quarto, ó. E super combinou com cobre-leito. É um tapete muito lindo, na verdade é uma duplinha, né? Que ela deu aqui pra gente. E ó, tem manta de sofá também. Depois eu vou usar e vou mostrar pra vocês. E super combinou com o cobre-leito de hoje, né? Vocês sabem que eu adoro uma cama posta, né, gente? E antes que vocês me perguntem, esse cobre-leito é da Riachuelo, tá? Eu comprei pelo site, mas aí eu retirei na loja física, porque tive um problema na compra. Aí eu fui lá na loja física e peguei e tem várias estampas. Eu quis essa porque eu não tinha nenhuma dessa cor. E é isso, ó. Tudo limpinho. Agora eu vou dar um tempinho, né? Vou dar almoço pro Arthur e depois eu vou cuidar na sala. Então, bora lá. Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like.
left town. But there's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better, nobody loves me better. Gotta say the obvious. Nobody loves me better, yeah. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better, nobody loves me better. You told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there. Bom, pessoal, já mostrei aqui outras vezes como eu limpo as minhas cadeiras. Eu pego uma buchinha, assim, velhinha, Cif, qualquer tipo de sapólio, sabe? Mas agora eu tô usando o Cif e pego um potinho, assim, de sorvete com um paninho. E aí eu literalmente meio que lavo elas, assim, ó. Jogo um pouquinho e vou... Hoje, como eu tô com mais pressa, eu vou fazer meio que de uma vez. Essas cadeiras, elas sujam muito, gente, suja muito, dá bastante trabalho pra cuidar, porque os gatinhos, eles sobem nelas, vocês podem ver que tem umas que tá bem suja, não sei se tá dando pra ver aí no vídeo, mas é porque os gatos deitam nela e assim, quando eu vejo já estão deitados, então não tem muito o que fazer, né? Aí eu peguei a bucha aqui, dei uma umedecida, não muito, tá, gente? E literalmente tô usando o ladinho verde da bucha, porque essa bucha já tá velhinha, e lavo elas. Não tem muito excesso de água, tá? E assim, gente, lembrando que esse é o modo que eu faço, tá? Então se você não acha legal, se você acha que vai danificar a sua cadeira, não faça, tá? Porque eu já tô acostumada. Desde quando eu comprei, é assim que eu limpo. Eu sei que logo, logo eu vou ter que trocar essas cadeiras, né? Porque elas... Enfim, elas acabam sujando, né, gente? Encardindo. Então um dia, assim, eu pretendo... É, não tê-las, as botonês de couro. O modelo dela é botonê de couro branco. É couro mesmo, né? Mas a gente compra como couro, né? E são da Best Casa, tá? E aí, ó. Hoje eu tô fazendo mais rapidinho, assim, só pra vocês terem noção, mas tem que estar sempre fazendo, gente. Sempre, sempre. Porque senão elas encardem. E é pior. E nessa aqui, ó, tá muito suja. É aqui os gatos ficam mais deitados, entendeu? Dependendo da posição que ela tá ali. Então aqui, ó. Certo? Aí pra enxaguar, eu pego aqui meu paninho, tô mexendo aqui na tigelinha de sorvete. Torce. O pano bem torcido, aí eu vou tirando o excesso do produto. Faz mais uma vez. Thank you.
E pra finalizar, eu passo um paninho seco. Só pra finalizar mesmo, ainda mais que hoje tá o tempo bem friozinho. Então demora mais, ó. Inclusive essa aqui, ó, já até manchou já, ó. Alguém sentou com calça jeans e manchou. E não sai. É, gente, é complicado. É uma cadeira muito bonita, mas quem tem criança, quem tem vida normal, sabe? Que usa mesmo, tem que pensar bem. Eu, como não tenho outra opção de mesa, só tenho uma, né? Não tenho mesa na cozinha e uso mesmo essa. Então, talvez seja por isso. Mas, ó. Tá vendo? Ficou branquinha. Agora eu vou enxaguar as outras. Pronto, gente. Já limpei as quatro, ó. Viu como elas ficam branquinhas? É a melhor forma que eu tenho, que eu encontrei, de deixá-las mais branquinhas, né? E vamos levando. É confortável, ela é muito bonita. Eu gosto sempre de ressaltar o lado bom e o lado ruim, né, gente? Então ela é bem confortável, ela é bem gostosa, muito boa, mas dá trabalho. E pra casa que tem criança e bichinho, tem que repensar, tá bom? Então, bora continuar. I'm out of reasons, I'm out of rhyme, but I'll only tell you that I'm out of time. I'm sick of love songs, I'm tired of this, and I wanna tell you straight just like it is. You're watching me like you want me, but you're still holding. And open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless. I'm waiting around for something real. I'm going crazy, like what's the deal? 'Cause I want you to show me what you feel. You're watching me like you want me, but you're still holding. You're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless. Pessoal, terminei. Vou dar uma geral pra vocês. Não mudou muita coisa, mas eu quis colocar o rosa de novo, né? Que vocês sabem que é uma cor que eu adoro. Então, desse lado aqui não mudou muita coisa. Só fiquei, só de novo aqui tem a minha suqueira, né? Furta cor. Quem me acompanha no Instagram sabe toda a história dela. Mas logo, logo vai ter vídeo aqui no canal mostrando no detalhe, então fiquem tranquilas. E me perguntaram também se essas minhas suqueiras eu uso ou se elas são só de enfeite. Não, gente, elas são enfeite e quando eu preciso eu uso, tá? Então, elas têm dupla função aqui. Então, elas embelezam, né, o cantinho do café. E quando eu preciso para algum evento, alguma coisa nossa, alguma festa que não está tendo, né, no momento, aí eu uso elas, tá? Ou, às vezes eu vou receber alguém. Por isso que elas estão há tanto tempo aí só de enfeite, né? Então, aqui ficou normal o cantinho do café. Novidade também essa plantinha aqui. Que eu esqueci o nome, acho que é jiboia, se eu não me engano. Que minha mãe deu, porque aqui eu tinha uma samambaia, só que ela ficou tão feia, gente. Eu joguei ela fora. E aí, agora eu coloquei essa aqui, ó. Tá crescendo.
e minha mãe que me deu ela. Então aqui não mudou nada, aqui também no meu cantinho não mudou nada do outro vídeo, eu não limpei porque já estava limpo, tá? Aqui é a mesa de jantar, não troquei a decoração, né? Já continuou a mesma da outra vez. E aqui desse lado, podia ter colocado. Podia ter colocado um vasinho rosinha aqui. Mas tá bom assim também. E aqui desse lado que mudou, né, um pouquinho a decoração. Aqui em cima, nosso rack, ele tá bem, entre aspas, minimalista. Por conta do Arthurzinho, né? Às vezes ele encosta ali com o andadorzinho dele. E aí ele mexe. E eu não sei nem se esses bichinhos aqui, esses bobs, vão poder ficar aqui. Inclusive, também já vou mostrar pra vocês num outro vídeo, tá? Muita coisa que vocês estão vendo de novo aqui, gente, é lá da loja Dois Irmãos. Eu fiz um trabalho pra eles lá pro Instagram, quem acompanha viu. E aí eu recebi alguns produtos, né, deles. E aí depois eu vou mostrar pra vocês em um vídeo. Mas logo, logo vai estar aí no canal, tá bom? E, inclusive, eles são de lá, gente. Olha que coisa linda. Lindo, né? Já vem assim com a suculenta. Esse tapete de lá também, ó. Maravilhoso, né? Por isso que eu quis mudar pra rosa, porque eu queria muito estrear esse tapete deles. Ele é dessa marca aqui, ó, Renaissance, tá? O preço dele tá aqui, ó, R$140 esse tapete custa lá. Tem vários modelos, mas logo logo vai o vídeo pra vocês, fica mais fácil de entender. Aqui eu coloquei as capas de almofada rosa, né, capas que eu já tinha, só essa aqui que é nova. As outras eu já tinha, às vezes eu uso no quarto, às vezes eu uso aqui. Aqui na cadeira coloquei aquela ali de paetezinho, que eu adoro. Ali o cantinho do Arthur, né, gente, que vai ficar, porque assim, ó, não é porque é uma casa que tem criança que não pode ter decoração, né? A gente reduziu bastante a decoração. Algumas pessoas falam assim, ah, mas você tem que educar o seu filho. Gente, eu tô educando ele, fiquem tranquilas. Mas eu não posso agora, na altura dos 9 para 10 meses dele, deixar ele em perigo, né? Então, eu tenho que tirar as coisas que deixam ele em perigo. E aí, depois, a gente vai ensinando, olha, aqui não pode, aqui não vai. Mas eu não posso deixar ele em perigo e, enfim, né? E vocês entenderam, né, gente? Mas, enfim. E ali em cima também não mudei nada, deixei as plantas. E tô deixando assim, né? O mínimo possível pra não machucar ele, né? Aqui eu também mudei, ó. Coloquei esse quadro que é lá da Fordec, que é a mesma marca dos quadros lá do quarto. E dos quadros que chegaram pro Caio também, que eu vou mostrar pra vocês logo, logo lá no quarto, quando a gente colocar. Esses passarinhos também, lá da Lojão Dois Irmãos, ó, olha que coisa linda, gente. A minha mãe também pegou desses passarinhos, e ele é maravilhoso, né? Eu achei que ele conversou super bem aqui com o quadro e com o tapete, tá vendo, ó? Então, combinou super aqui. Por isso que é bom, né, você ter algumas opções, assim, de coisas, porque você vai renovando, né? Esse quadro é de quando eu fiz a reforma lá do quarto. Foi o primeiro quadro que eu usei lá no quarto. E aí eu troquei, né? Eles mandaram outros pra mim, aí eu variei lá. E aí estava guardado e agora eu voltei ele pra decoração. E achei que ele combinou muito, muito, muito com todo o composê aqui da sala, né? E ali eu voltei aquele outro também, que é antigo. Esses meus quadros que vocês sempre me perguntam, gente, lá do Extra. Esses quadros foi logo quando começou a febre, sabe, dos quadros do Extra, porque depois virou uma febre, e foi a primeira leva que eles fizeram. Eu paguei até R$50 na época, né, depois só baixou pra 20, 19, enfim, e aí foi a primeira leva, por isso que as estampas são até mais bonitinhas, né, principalmente esse aqui, ó, quem pegou, pegou, quem não pegou, né, e eu dei sorte de conseguir pegar um dia. Então, todos esses meus quadros grandões que vocês estão vendo aqui, eles são lá do Extra, tá bom? E é isso, gente. Ficou bem gostoso, ficou bem aconchegante. Ah, outra coisa que eu não posso falar deixar de falar pra vocês. Sobre a lavagem do sofá, gente, olha. Nós lavamos o nosso sofá na terça-feira, isso. Hoje é quinta-feira, ele já está totalmente seco. Muito cheiroso, eu vou deixar o Instagram deles pra vocês aí e o cupom de desconto, tá, gente, que tá valendo até o dia 31 de agosto, vale super a pena, super, super mesmo. Eu tô muito encantada com o trabalho deles, tanto aqui do sofá quanto lá da cabeceira. E assim, gente, ó, essas ondinhas que vocês estão vendo aqui é do tecido mesmo, tá vendo? É de uso, que descolou da espuma, né? Mas, ó, tô muito, gente, muito satisfeita mesmo, de verdade. Trabalho excelente, tá muito cheiroso, secou super rápido. E aí, assim, né, agora já enfeitei e é uma delícia, né? Sim, vou colocar uma mantinha depois, eu tenho duas mantas que é da cor dele mesmo, pra poder, né, evitar a fadiga, porque não dá pra ficar lavando toda hora também, né, gente? Tem limite, né? E é isso!
Eu vou encerrando esse vídeo por aqui, porque eu já quero editar ele pra colocar amanhã no canal. Agora, pra agosto, gente, vai ter uma mudancinha aí no horário dos vídeos, tá? Mas aí eu vou avisando vocês, fiquem ligadinhas lá no Instagram e também aí na comunidade, porque aí tudo que eu preciso falar, eu sempre posto no Instagram e na comunidade. Então não tem como vocês não saberem, tá bom? E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. A nova decoração, que não mudou muita coisa, mas, né, um tapete, tá vendo, gente? Ó, como um tapete e capas de almofadas e, de repente, um quadrinho já muda toda a atmosfera da decoração, né? Fiquem com Deus, acompanha no Instagram, se inscreve no canal, gente, se inscreve, ativa o sininho pra você não perder mais nada, tá bom? E deixa o like do amor, que é muito importante. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!